Como é que é, pessoal? I did say no, sorry. Okay. Don't be sorry for not being Swedish. It's where it's not question, so no? No, it's no, no. Better. It's better. No, it's not so great to be Swedish. It's fucking horrific. Swedish. Which language do you talk? Swedish. Just Swedish. No French. Yeah. No. No French. No. Okay. No Germany. No. No German. Sorry. It's Swedish English. Okay. And you guys? English. Arabic. English. German. Não é Tugas, caralho. So you are you German? I can't speak. I can't speak. A little but bit Polish. Are you all German? No. No, from 5 years. Hey guys, Mark. Mark. Villa. Villa. My villa. Two school, I think. Yeah, two teams. Pá, não estou habituado a esta merda.
hello. Hi. Hello, Frank. Hello. What is your real name? Francis. Where are you from? Italy. Oh, bellissimo. Frutti di mare. Frutti di mare. In which place, guys? Okay, Impala. Other guys. We stay here. Shooting us. Yellow, you come. Yep.
enemies possible. Yep, they're here. Hello. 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 How are you, my friend? Why do someone speak? Hello. I speak at all. Two to speak all? Nice to meet you. Number two, you speak? What? You speak, okay. What? Nothing. Where are you from, number two? Portugal. Oh, Portugal, nice. Number one? Chegou, filhote! Nice, thanks. Em caso? Yes. Estou aqui no teu emprego. Estás na Uxã? No Moreiras? É? Não.
Anda lá, estamos postos. Ora, tu mandas para a parte de cima. Já vim aqui trocar umas voltas do Ricardo. Teste me rolling. Lembrei-me de perguntar se estavas aí. Olá. Não, não vou nada muito bem, vamos embora. Não, filho, só estou aí amanhã. E a falar nisso tem que ver que horas é que eu entro, oh, caralho. Number 4, press up. Leta com o Mário. Não, por acaso não, filho, estou de folga hoje. Mas também é só hoje. Também é só hoje. Bora, já tenho lá outra torre em casa pequeninha. Anda aí. Já tenho lá outra torre em casa pequeninha. Então. Vou já arranjou tudo, está tudo pronto já. Então vai lá se metes lá um joguinho ou outro. O outro tem uma torre. Então vai lá se metes lá um joguinho. Como ele disse, ah, eu assim, olha, tenho lá a tua torre, como é que queres fazer? Eu falo, torre, a torre que me emprestaste, opa, fica com ela, dá ao teu filho. Pronto, fica com a torre. Foda-se, já tens ali um... Já dá para jogar, caralho, foda-se. Acho que já dá, já, agora que aquela já dá, não é? Não é assim grande coisa, mas dá. Dá, dá, então não dá, foda-se. Podes não jogar ao máximo, mas já dá para jogar. Tipo PUBG. Sim, eu tenho uma 1080 Ti, 1050 Ti. Apex e o caralho. É 1050 Ti que tu tens lá. Ó, ao 1050 ou 1080? Não, é 1050. Há uma 1080? Ah, tens, tens a 1080. Oh, filha da. Olha, filha da puta, dá-me tiros no... e eu estou no ar, hein? Já ganha rounds da Apex. Na PlayStation? Na PlayStation? Aponta, maluco, faz mira, aponta, pumba, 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 toma as coisas. Mata, já às vezes já mata 4 Where the fuck is the weapon? Ainda agora sou campeão. Matou 4, sou o melhor da equipa dele. Grande assusta. Quem é teu filho? O melhor da equipa dele. Da equipa dele, 3 foi o melhor da equipa dele. Matou 4. Bem bom, bem bom. Está a jogar bem o cabrão, pô. Também não faz mal na vida, né? Bora, agora se vou entrar no elevador, se morrer. Já sabes. Não faz mal nada, isto é aos covos, já passou. Tem que ser bom. One guy is me. Ah, ok, ok. Pá, já não joga a boé, meu. Vou guardar aqui, estou aqui a dar uns tiros. Estou a jogar PUBG. Normal. Já não joga a bué, maluco. Tem-me estar a fazer confusão aos olhos. Acreditas? Com um monitor desse. Está a fazer confusão aos olhos. Não é? Com um monitor desse. Está a fazer confusão aos olhos. Normal. Sorry. Sorry, my friend. O gajo não falou, joga olha. Joga lá, maluco. Vai, eu vou tirar daqui. Vá, mano. Vá, até já. E alô, you ok?
Caralho, então mas onde é que está a minha live, meu? Ai, não acredito. Car.
Tá fazendo um pouquinho ali do meu tio! Ai, o tio Léo! Ai, o tio Léo vai tomar conta da menina, tão lindo! Não é?